Amigo, no final, colabora com o Bolsonaro. Deus me livre, vocês querem dizer não? Você não sabe nada, você é um bandido. Faz 30 anos só fez pra ele, pra família, nada. Seu vagabundo, mas os outros são piores. Tá quase morto. Não ganha de ninguém no segundo turno. Vocês estão enganados. Vocês estão enganados. Mas eu tô bravo. Eu tô bravo. Mas não, mas é uma pena. Eu quero vir na praia. Malandro das praias cariocas não vai fazer nada pelo Paraná, não. Não, eu conheço, mas é. Olha, eu vou dizer, ele é vagabundo. Se não fosse a facada, eu estaria destruindo ele hoje. Não, gente, ele é vagabundo. A gente entende, mas é que tem uns outros piores. É, mas tem que botar no melhor. Boa sorte. Para ganhar ou para perder, você vai dar sempre no melhor. Senhora, bora com isso. Desculpa, galera. Não, tá em paz. Oh, democracia aí. É isso aí. Juventude, vou mandar. Sem menor problema.